Recentemente, nós brasileiros passamos por uma crise que afetou o abastecimento de combustível nos postos do país inteiro. Você, assim como eu, pode ter pensado, se meu carro fosse elétrico, eu não estaria passando por isso. Aproveitando esse timing perfeito, a Jaguar está lançando o seu primeiro veículo 100% elétrico, o iPACE. A grande virtude desse cara aqui é poder dispensar o posto de gasolina. Então, para carregar, é só abrir aqui, colocar o carregador. Em um posto de recarga rápida, você carrega até 80% da bateria em 40 minutos. Agora, se você quiser ir para sua casa e deixar o carro carregando durante a noite na tomada convencional de 7 kW, você demora 10 horas para carregar esses mesmos 80%. O meu tá cheio. Vambora. Ó, primeira coisa. Estranho, né? Liguei o carro, nenhum barulho. O câmbio são botões DNRP. Só apertar o botãozinho aqui. Partiu, né? Eu já testei o F-Pace, que é o irmão maior, o E-Pace, que é o compacto, o Baby Jaguar, e agora chegou a vez do iPace. A dinâmica entre os irmãos já era muito bem acertada e aqui não foi diferente. Inclusive, eu acho que tá melhor, porque ele tem um centro de gravidade baixo, porque as baterias elas estão no assoalho entre os dois eixos. Essa bateria dá autonomia de 480 km para o carro com uma carga. Então dá para rodar bastante. São dois motores idênticos, um para cada eixo. Então tem um motor ali no eixo dianteiro, um motor no eixo traseiro, enviando força para as rodas o tempo inteiro, porque a tração é integral. E esses motores trabalham com um sistema de transmissão de uma velocidade só. E ele é muito potente. São 400 cavalos e 70 kg de torque. Só que no carro elétrico, o torque ele é entregue de maneira imediata. É uma paulada. Ele pesa 2.208 kg. É pesadinho. E mesmo assim, o 0 a 100 é feito em 4,8 segundos. A gente teve a oportunidade de levar esse SUV para a pista. Dirigimos no autódromo de Portimão, no Algarve. Foi uma experiência fantástica. A pista tem um traçado muito técnico e lá a gente pode acelerar o carro com vontade. A Jaguar fala que a máxima é de 200 km por hora, mas a gente conseguiu chegar aí na casa dos 210. Uma característica legal dos carros elétricos é que os freios são regenerativos, né? Eles ajudam a recarregar a bateria. Pela central multimídia, a gente pode selecionar se a gente quer que os freios regenerativos atuem de maneira mais ou menos intensa. Quando a gente coloca da maneira mais intensa, pode esquecer o pedal do freio. A gente dirige apenas com o pedal do acelerador. Porque quando a gente tira o pé, ó, ele já para. A suspensão é a ar. Essa suspensão é opcional. Ela pode elevar o carro em 50 milímetros, ou seja, 5 centímetros, ou rebaixá-lo em 10 milímetros, ou seja, 1 centímetro, quando a gente está com velocidades acima de 105 km por hora. Dá pra gente selecionar também os modos de condução Comfort, Eco ou Dynamic. Ficou interessante o visual. A dianteira tá um pouco mais convencional, mas a traseira é bem agressiva, né? Ela vem com uma linha lateral assim do paralama e aí culmina naquela traseira meio quadrada. Mas o que deu o toque mesmo são as rodas. Rodou na aro 22. Uma preocupação grande também no design desse carro foi a aerodinâmica. Então, as maçanetas são como as maçanetas do Velar. Elas ficam para dentro da carroceria. O fluxo de ar que entra ali, porque tem uma grade, né, também. O fluxo de ar que entra por essa grade ajuda a resfriar as baterias. E uma coisa curiosa na traseira é que não tem escapamento, né?
toda a família de SUVs da Jaguar, o interior mais moderno com certeza é o do I-Pace. Isso por conta dessa central, a Touch Pro Duo, que é a mesma que equipa o Velar. É uma tela bem grande, sensível ao toque, na parte de cima e embaixo também. Nessa parte de baixo a gente consegue regular toda a parte de climatização do carro e tem apenas dois botões giratórios. Eu posso apertar o botão ou puxar o botão e regular. É muito bonito. O cluster é 100% digital, também configurável. Algo legal aqui dentro do carro também é o teto panorâmico, que dá uma amplitude para o carro. É um opcional, mas acho que muda totalmente a experiência de quem anda aqui dentro. Esse, sem dúvida, é o SUV da Jaguar com mais tecnologia também. Ele tem uma função que ele registra o estilo de condução do motorista e se adapta. Tem também um aplicativo e através do aplicativo você consegue controlar diversas funções do carro, como por exemplo, destravar as portas, ligar o ar-condicionado. Ele é até compatível com aquele Amazon Alexa, né, das casas inteligentes, ou seja, se você instala isso aqui, você pode, por exemplo, embicar no portão da tua casa, da tua garagem, clicar aqui na central, abrir o portão. Legal, né? Ainda falando em tecnologia, esse é o primeiro Jaguar que consegue receber atualizações de software automaticamente, sem você precisar ir na concessionária. Meu rolezinho aqui está acabando. Muito legal dirigir um carro elétrico, eu teria com certeza. Level up, I own this. Making money every day. I got all that swag. If you want more, I do it big time. Level up, drop this. Você pode gostar muito dos carros a combustão, assim como eu gosto, mas não adianta. O futuro é isso aqui. Hoje eu peguei a estrada, rodei pela cidade, andei igual gente grande num autódromo e até fiz off-road com um carro elétrico. A Jaguar ainda não confirmou qual preço o I-Pace vai chegar no Brasil, mas se você tem bala na agulha e está querendo comprar um carro da marca, acho que vale a pena esperar. Eu esperaria, aliás, estou quase querendo levar esse embora. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa aí seu like e até a próxima. Tchau! Level up, I own this. Making money every day.